ver. Se você quer aprender como ser uma egípcia poderosa no Instagram e atrair os homens para uma dancinha do Pula Trouxa, Que isso? o boy que sempre procura ou fica rodando a crista nos stories para chamar sua É muito atenção, bom, velho. assista esse vídeo e descubra como é fácil iludir um homem pelo direct Direct. e assistir ele de perto se render a seus pés. Afinal, se existem os frangos para entreter as bandidas, Oi? existem as rainhas para jogar as migalhas. Vixe. Vamos lá. Vixe. Caralho, fica quieto. Nenhum homem de rede social vale a vaga de lacaio. Que isso, virou D&D essa porra? Então não venha bancar song míope achando que Quê? vai encontrar o lacaio. Então não venha bancar song míope Song Milp? achando que vai encontrar o príncipe encantado, porque não vai. Não vai. O que você vai fazer É o L! é aprender a fincar o salto como a deusa pra ver essa paiada toda se caracterizar num trouxa. Que isso? Pô, se ela fala num troll, aí eu acho que é D&D mesmo. Ou seja, nos bastidores dos cabarés online, Oi? bandida só entra pra dar uns trocados pro bailarino dançar. Que ela tá. Isso, minha senhora, o que que tá acontecendo? Minha senhora, que é isso? Que isso, minha senhora? Que isso? E é exatamente esse Caralho. espetáculo de vai trouxa, pula pra mim que você vai aprender no vídeo de hoje. Se preparem, senhoras, porque as migalhas da egípcia vão transportar os caras para uma terra de mistério, redenção e pura sedução, diretamente do seu direct. Direct. Confira as sobras que te dou, as migalhas da egípcia. As migalhas da egípcia, tá adorando. Existem dois tipos de mulheres nos directs: as míopes e as laminadas. Calma, mano, isso é D&D. Isso é D&D, cara. Tá falando de RPG, cara. Não é possível. Laminado, isso é raça. Isso é raça de D&D. Fúria da lâmina! Cortou! Golpe fatal! As míopes só enxergam aquilo que está no bucho pode. Quê? Ou seja, baseada em suas emoções. As laminadas enxergam além do óbvio e percebem detalhes e nuances. Nuance! As míopes tendem a ter comportamentos vergonhosos, tentando de tudo quanto é jeito chamar a atenção do macho. Moleque, essa entonação é muito boa. Em contraste, as laminadas não fazem nada e têm os caras submissos aos seus pés. Seus pés, é Ou muito bom. seja, quanto mais apaixonada e iludida a songa míope fica, mais ela toma decisões impulsivas, enquanto as laminadas mantêm sua racionalidade intacta Que moleque, você deu ideia. enquanto prepara o próximo passo a sangue frio. Ah, o sangue não pode falar. Uma egípcia virtual não se deixa levar por emoções provocadas por um jogo idiota de palavras, curtidas ou fotos barrelas. Ela analisa as intenções dele em cada ação para saber quando deve iludir para conseguir o que quer e quando é hora de socar o salto. Para mostrar que não depende de homem para se sentir poderosa. Poderosa. Ela sabe que sua autoestima e sua paz de espírito são mais importantes do que qualquer relacionamento superficial e passageiro. E É por muito isso, bom, velho. não se submete a situações que Ela não vai em lugar nenhum, cara. façam se sentir diminuída e desrespeitada. Uma egípcia virtual é o símbolo da deusa cibernética. Que é isso? Cara, que é isso?
Caralho, virou Mass Effect. Em suma, que uma isso? egípcia virtual é o modelo de mulher independente, determinada, eu tô entendendo nada. Empoderada. Que é o que você vai aprender a se tornar hoje a partir desses comportamentos. Ah, ela é Manuel Gomes, mulher. Que deixam qualquer homem obcecado. Afinal, pisar do jeito que o homem gosta vai muito além da pisada física. É uma questão de autossuficiência virtual com um toque de ousadia. Ousadia! E o egípcio virtual sabe disso melhor do que ninguém. As sobras que te dou. Ixi. Migalha número 1. Olha. Além do teu alcance. Caralho, música da Lili Barros. Uma egípcia virtual jamais fica disponível para homem. Ela não é um objeto que pode ser possuído. Se ela entra no direct, ela mantém o suspense por alguns minutos. Até o homem comer a amiga dela. E depois vaza pra planejar a sua próxima jogada. Meu Deus. E qual seria a jogada da egípcia nesse contexto? Rola o dado, rola o dado. Aparecer nos stories pra jogar pulga nas cuecas. Oi? Ou seja, se o macho tá calado, ela dá uma pausa pra mudar de salto. Some alguns dias e troca o escarpão de milpe para uma lâmina intrépida de bandido. Corta! Fúria da lâmina! Invisibilidade! Agora senta e me assista. Ou se o cara tá conversando, ela dá umas iludidas corriqueiras e depois dá vácuo pra mostrar que sua paciência pra macho se esgotou. Se esgotou. Caralho, mano. Homem não fica de joguinho não, hein? Ficar de joguinho com homem vai perder o cara, hein? Em outras palavras, a primeira sobra da egípcia é uma curtida na mensagem dele pra encerrar a conversa. Caralho, é isso aí, dói, hein? Porra, isso aí. Isso magoa. Seguido de um silêncio esmagador. Curti a mensagem. E um story poderoso. Ela só vai responder se a preguiça de macho passar ou quando ele tentar de novo. As sobras que te dou. Migalha número 2. Cara, não entendeu, não explicou nada. Surpresa que você nunca esperou. Quê? Por mas... Em todos os meios de boteco de comunicação via mensagem de texto, os machos esperam uma massagem frenética de KY no ego. Calma aí, calma aí. Deles. Seja com atenção demasiada, emojis fofos, elogios ou botão de amei em cada mensagem. Isso. Bom, para uma songa míope, talvez. Songa míope. Mas para uma egípcia virtual, macho não entra na conversa se não for para levar cravada de lâmina na... Que isso, que isso, que isso, que isso! Lâmina afiada! Fúria da lâmina! Poupe meu tempo e se renda! Explosão de lâminas! Desista, você já está derrotado. Bah, nunca mais apareça na minha frente. Ataque sônico! Invisibilidade! O melhor é isso aqui, ó. Está sua fúria fatal! Contra-ataque! Desista, você já está derrotado. A cara, o que seria essa lâmina de poder? Domínio 100% sobre o ego dele. Ele quer se sentir o cara que nasce na pele do Brad Pitt. Calma aí. Quer um emoji fofo na tela que poste uma foto sua. Quer uma bajulação feminina? Quê? Que envie mensagem pra mamãe. Calma aí. Porque uma egípcia do reino virtual... Calma aí. Não sai paparicando bicho de três pernas ou dando a
também cada palavra como se fosse uma guria deslumbrada de 15 anos. Curtida, só se for pra avisar que a preguiça chegou. Meu Deus. As sobras que te dou, migalha número 3, isso é muito sua bom. Presença e minha ausência. Um egípcio de verdade. A sua presença! Sabe que o real não acontece dentro de um mini boteco de rede social. Meu Deus. Rede social é o cabaré online. Boteco é a janela de chat. Tempo dentro de uma plataforma de mídia social. Pode ter certeza, isso é um indicativo de que ele não está com intenção de interromper sua busca por atenção e interação com outras mulheres. Porque se há um infinito de mulheres disponíveis, pra que se contentar com uma só? Pô, mano, com todo respeito, mas... Vai tomar no... Calma aí, cara. Calma aí, cara. Uma rede social não é mais uma comunidade no sentido tradicional. É uma revista por... Que isso? Que... apaixona por você, amanhã ele tá lambendo sal por outra. Calma aí. Outra. Ou pior, lambendo várias enquanto que tiude. Isso? Essas pragas, minha filha. Só praga? Homem é praga? Tilo. Homem é praga? Essas pragas, minha filha. Só vira rato se... Oi? Vira o quê? This is a story all about how my life got flipped, turned upside down, and I'd like to live over here, born and raised. Fresca. Que isso? Do contrário, ele prefere ficar do seu lado lutando pela vaga de lacaio, lacraio, a ter que atuar como frango que finge ser galo. Porque no Meu Deus. Fundo, todos nós sabemos que todo homem de rede social só usa as plataformas para ostentar uma autoestima que não tem. Que isso? Não importa se ele tem fotos. Se ele tem uma conta, ele tem uma songa garantida. E fica a dica. Quanto mais um homem posta fotos de si mesmo, maior é a lista de mocorongas que ele... Que isso? Mocoronga! Usa pra se autopromover. Enfim, o que eu quero que vocês façam é aprender a manter cravados os pés na lâmina da perna longa, autoconfiança, e usar essas mídias sociais somente pra brincar de rainha e sapo. Meu Deus, cara, não entendi. Cara, acho que foi o primeiro vídeo que eu não entendi nada. Usuário de cabaré online. Eu não entendi nada. Do pula trouxa, só que isso? Funciona quando as suas sobras são transformadas em amor próprio que e autoestima elevada. Aí você... Cara, eu não entendi nada desse vídeo. Vê um macho desesperado. Eu não entendi nada. Desejando conquistar a atenção que nunca teve. Nunca Hashtag teve. Rainha laminada. Cara, quando assumimos o controle da nossa vida, dizendo não aos outros e correndo atrás de nossos objetivos, nos sentimos bem. É, bem feia que deve ser. Que saudades eu tava de você. Tava começando a criar glitter no bucho. Se ele tem uma conta, ele tem uma songa garantida. É mole? Caramba. Mulher... Ixi, me salvou. A minha maior dúvida é o seguinte. Esse seu background, como que o cara fez isso? Porque se for uma montagem,
o print no notebook é perfeito, brother. Fui eu que fiz. Foi literalmente eu que fiz. O print é perfeito, brother. Tá chapadão de droga, hein?